Fala galera, beleza? Tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui hoje uma aquisição do canal para a gente poder filmar os animais aqui do meu jardim. Olha que meu jardim não é tão grande assim, hein? Mas tem muito passarinho. Tô até vendo aqui um sanhaço agora, acabou de chegar para comer amora. E eu comprei essa câmera aqui, ó. É uma câmera selvagem, tá? Que ela tem sensor infravermelho, que ela também filma à noite. Tá, então ela tem essa base aqui que você consegue passar uma fita e a gente consegue amarrar ela na árvore, né? Então qualquer movimento que acontece, ela dispara, né? Ela tem esse sensor infravermelho aqui e aqui em cima, um sensor de movimento, outro sensor infravermelho. Então qualquer movimento que aconteça, ela liga e grava, né? Eu estou deixando ela gravando 1 minuto. Então já fiz 2 testes aqui em casa, colocando ela perto dos tanques dos peixes, para mostrar para vocês então algumas coisas que eu já captei. Então abre uma possibilidade enorme de filmar um monte de coisa aqui em casa que eu não vejo, né? Tô achando bastante interessante, porque eu tô vendo os passarinhos beber água aqui nos tanques e eu vou mostrar algumas coisas para vocês. Ela funciona, a bateria, tá? A pilha, 8 pilhas, eu tô colocando pilha recarregável, coloquei da Eneloop e da Panasonic, que são as melhores que eu achei. E tem bastante função legal aqui nela, do tipo, ela também tira foto no período que eu quiser. Posso colocar ela para tirar foto a cada 1 minuto, a cada 1 hora, para fazer então, por exemplo, ver uma flor nascendo, ver uma flor caindo, dá para fazer bastante coisa. E eu tenho uma matinha aqui perto de casa que um dia eu vou me aventurar e colocar ela lá, para a gente filmar alguns bichos diferentes. Mas por enquanto então, tá aí, essa aqui é da marca Cool Life, com certeza é chinesa 100%, né? Mas é uma câmera bem baratinha, tá? Eu paguei, comprei na Amazon da Espanha, eu paguei 40 euros, tá, gente? Então paguei R$200 e por enquanto está funcionando bem comigo, tá bom? Então vamos dar uma olhadinha nos vídeos que eu já consegui captar e com certeza aqui no canal vai aparecer bastante coisa relacionada a essa nova maquininha aqui, que deve filmar muita coisa que eu não vejo à noite, principalmente, tá bom? À noite eu não peguei nada ainda, os filmes que eu captei foram somente de dia. O que eu captei à noite é a cachorrada passando, aí a máquina ativa e filma eles, mas tem coisa para filmar à noite aqui com certeza, mas isso aí a gente vai mostrando ao longo do canal aqui, tá bom? Então vamos nessa, um grande abraço, vamos que vamos, tchau!